Sistema Nacional de Acesso ao Ensino Técnico do Turismo atingiu a marca de 100 mil pessoas qualificadas. Para fortalecer ainda mais o turismo brasileiro, o governo espera lançar já no ano que vem o Programa Nacional de Qualificação do Turismo. Esse plano vai servir de subsídio para a execução das ações de qualificação do setor em todo o país. De Brasília, Leandro Alarcon.